Eu estou também a fazer as minhas experiências, a meter um jogador e outro, mas olha, é a mesma, o treinador é o mesmo, a equipa é a mesma, umas vezes vamos ganhar, outras vezes vamos perder. Parmeira com emoção. Leonardo Dai, da Rádio CBN, e Luiz Henrique, da Rádio Energia 97. Abel, dentro daquela ideia de que é preciso respeitar as características de cada jogador, gostaria que você comentasse o que muda no time com a presença do Mike ou Gabriel Menino. São jogadores com características semelhantes? Gostaria que você analisasse isso, principalmente no que diz respeito à presença ofensiva de ambos, por favor. É assim, eu não queria estar muito a abrir o jogo. É uma boa pergunta, é uma pergunta inteligente, mas eu estou também a fazer as minhas experiências, a meter um jogador e outro, mas na minha cabeça está muito clara o que é que temos que fazer, mas no dia 27 vocês saberão quem é que vai jogar. Última pergunta, Fabrício Crepaldi, Globoesporte.com. Abel, qual a importância de vencer um clássico na quarta-feira contra o São Paulo, dias depois da derrota de hoje? Olha, é a mesma. O treinador é o mesmo, a equipa é a mesma. Umas vezes vamos ganhar, outras vezes vamos perder. Se me perguntam se eu gosto de ganhar sempre, não há ninguém aqui que queira ganhar mais do que eu, ninguém. Mas às vezes temos que aceitar e seguir em frente. A regra das 24 horas é igual nas derrotas e nas vitórias. Volto a referir, fizemos uma grande primeira parte, segunda parte não tivemos pernas nem cabeça para conseguir impor o nosso jogo, e o próximo jogo vale 3 pontos. Nossa obrigação é entrar em todos os jogos para ganhar, como era este. Entramos muito bem, mas na segunda parte não tivemos capacidade de manter o nosso nível. Próximo jogo, vamos ver como é que a equipa recupera. Temos 2 dias para preparar o próximo jogo e vamos escolher aqueles que tiverem em melhores condições físicas para nos dar uma boa resposta em casa. Obrigado. Like a Hellcat.